Sejam bem-vindos ao Contra-Capa, meu nome é Felipe, se gosta de livro, leitura e de literatura, se inscreva aqui no canal. E hoje é mais um vídeo de resenha, resenharei para vocês Encarcerados, escrito por John Scalzi. E, putz, essa foi a melhor experiência que eu tive até agora com o John Scalzi. O John Scalzi vai me ganhando gradativamente, né? Então, a primeira experiência foi meh, a segunda foi, pô, interessante, agora foi, putz, realmente gostei dessa história. Tá, mas do que se trata a história, então, efetivamente, de Encarcerados, escrito por John Scalzi? A história se passa na nossa realidade, em um futuro onde que teve um vírus, uma variante ali da gripe, muito apropriado para o nosso momento, inclusive, uma variante da gripe ali, teve uma primeira onda onde que as pessoas foram pegando, foram se infectando, só que é uma variante muito agressiva, em que a variante mexe muito com a cabeça, com o cérebro das pessoas. Então, as pessoas mais agravantes acabam entrando meio que numa espécie de coma, onde que, não seria um coma, seria uma paralisia corporal. Essa é a mais agravante. Uma outra parte são pessoas que adoecem e aí se recuperam, mas se recuperam de uma forma em que o cérebro já está mutável o suficiente para receber visitantes. Calma, já te explico. O que eu quero dizer com tudo isso? Essa doença se chama Haden, né? Haden. E pessoas muito importantes pegaram essa doença de Haden, e por muitas pessoas importantes pegarem essa doença, o governo, pessoas, né, empresas, pessoas ricas investiram muito em tecnologia para desenvolver uma forma de minimizar os danos que essa doença fez nas pessoas, principalmente para as pessoas em coma, né? Então, a tecnologia evoluiu e eles começaram a descobrir que esses cérebros mutados, que seria o do Haden, né, a pessoa que está efetivamente em coma, e desses que pegaram e se recuperaram, que esses cérebros são diferentes do nosso, das pessoas que não pegaram ou que são assintomáticas. E eles conseguiram fazer de uma forma em que o cérebro da pessoa em coma conseguisse entrar em um robô, que eles chamam de C3, que é uma homenagem ao C-3PO, né, do Star Wars. Então, que pode entrar nesse C3, que é uma forma de androide, ou entrar nessas pessoas que pegaram essa doença, mas se recuperaram, que são esses integradores, que são essas pessoas que podem receber os visitantes. Então, essa é a premissa ali da história. É nesse contexto em que a história se desenrola. E a gente acompanha a história ali de Shane, que é um agente do FBI, e a história começa efetivamente no seu primeiro dia de trabalho, quando ele já começa no trabalho e ele já é chamado para uma ocorrência em que ele é obrigado a se envolver ali. Esse mundo, né, se passa nos Estados Unidos, perto ali da Virgínia, Maryland, Washington DC, né, a capital dos Estados Unidos. E o FBI, que hoje em dia, né, cuida dos casos de segurança nacional, eles sempre se envolvem quando tem problema com Hadens. Então, quando tem assassinatos, roubos, agressões, tudo envolvendo Hadens, que são os pessoal, né, que tá em coma. Tudo que envolve eles, o FBI que entra, porque é um caso de interesse nacional. E uma coisa que eu esqueci de falar, que é muito importante, é que o próprio Shane, ele é um Haden. Então, ele mesmo é um cara em coma que entra ali, tanto no integrador quanto no robô, né, no C3. Ele, por si, não gosta de integradores e ele usa o tempo inteiro o C3 dele, que ele gosta mais de usar. E como é a primeira pessoa, é muito interessante porque a gente está na mente de um cara em coma entrando em vários lugares. Então imagina o quanto complexa que a história acaba ficando ali mais pra frente. E aí o agente Shane, ele é chamado para essa primeira ocorrência que envolve Haden e aí ele entra na trama ali da história. E imagina nesse mundo em que as pessoas podem entrar no cérebro dos outros. Se você é um dessas pessoas, desses receptores, e alguém faz alguma coisa com o seu corpo, é você que deveria ser julgado ou essa pessoa que estava usando a sua mente? Então, tipo, pensa só nessa premissa, né? Só nessa reflexão, a história meio que se desenvolve bastante também. E se for pegar minhas críticas dos outros livros do John Scalzi, nesse aqui eu não tenho para falar. Ele traz todas as coisas que ele é super bom, que é, por exemplo, os diálogos, a imaginação, a trama que ele desenvolve ali no livro. São coisas muito fortes nesse livro. E uma coisa legal é que é um livro de... Quem que fez isso, né? De mistério, de detetive. Só que é um detetive numa realidade de ficção científica onde existem todas essas coisas que eu expliquei para vocês. Então, a história se desenvolve, é uma história ágil, é uma escrita ágil, o enredo é avançado por diálogos, então os capítulos passam voando, e é muito interessante, porque por diálogo, então cada um é meio que combate de ponto de vista, tem pessoas que são a favor desse desenvolvimento de tecnologia para os Hadens, tem pessoas que, pô, por que a gente está desenvolvendo tecnologia para eles viverem essa vida artificial se a gente pode investir em eles se curarem efetivamente, entende? Então, Encarcerados é a primeira história do John Scalzi que me envolveu como um todo, que eu torci pro protagonista. Se eu não me engano, esse é o primeiro livro de alguns que vão sair nesse mesmo mundo, mas essa história é começo, meio e fim, é um livro único, então não tem problema de pegar com medo de que, ah, mas vai ter sequência, não tem problema porque é um livro único, sim. Efetivamente já tem um segundo livro, se eu não me engano, que se passa nesse universo, mas não sei nem se tem o Shane ou a parceira dele ou qualquer um desses personagens que a gente tem nesse livro. Então, você quer uma ficção científica rápida com um universo baseado aqui na nossa realidade que alguma coisa deu errado, esse livro é uma ótima pedida para você. Espero que tenham gostado desse vídeo. Até o próximo.